eu fiz? Não entendi. Finge que eu... Peraí. Começou não. Oi, gente, tudo bem com vocês? Hoje, no caso, eu vou abrir a minha slime, que a minha irmã e meu irmão já viram, a gente ganhou hoje. E ela é da LOL, igual da minha irmã, do meu irmão, do Lucas Neto. E, gente, tá falando... Meu Deus, hein? Veio um negócio que você vai tacar, vai brilhar. Aquele negocinho lá, aquelas bolinhas lá. E agora eu vou mostrar a slime da Ana pra vocês. Oi, gente, olha a minha slime. Eu tô fazendo num carro. E olha o boneco do Caseta do Lilo. E aqui a minha boneca. É, ela tá muito feliz. Tá muito feliz, olha a cara dela. Oi, gente. Tô brincando, né? Olha aqui, É mais a boneca slime, dela. gente. Olha o pote que veio. Esse é o pote. A boneca... Eu acho que eu posso, não precisa mostrar. E isso aqui é o negócio, olha. É a tampa da UOL. Eu também vou... Eu já vi o pocket. Olha aqui, slime dela. Vou deixar aqui, ó. E agora eu vou pegar a minha. Que não tá aqui, não sei porque eu tô indo pra cá. Mostra pro Lilo, mostra. Ah, é a do Lilo. Eu vou pedir pro Lilo mostrar a dele verdinha. Que é linda, gente. Lilo, mostra a sua slime verde pra galera. Linda. Cheia de glitter. A dele veio com glitter. Agora eu vou lá pegar a minha. E... Mostra a minha. Ah, tá do outro lado, gente. Desculpa, achei. Tá aqui. O que é isso? O que é? Gente, parece muito álcool em gel, né? Parece muito álcool em gel. Sério. Vou deixar uma saguinha aqui que vai aparecer um álcool em gel daqui a pouquinho. Olha aqui a minha boneca, eu tô vendo. Que linda. É rara. É? Mas deve ser mesmo. A sua também é, eu acho. Olha, gente, que bonitinha. Eu vou dar pra Ana brincar, então olhem ela aqui. Tudo aqui dá pra fazer rara. Meu Deus. Sério? Eu tô vendo as raras. Olha, isso aqui é rara. Vou dar pra Ana brincar, gente, porque ela quer brincar com a minha bonequinha. Ela tá brincando com a dela e com o do meu irmão, com o do Lucas Neto. Ai, eu mostrei o bonequinho do Lucas Neto? Isso daí. Você mostrou? Não, deixa eu mostrar aqui. Você foi eu. Deixa eu mostrar aqui. Deixa eu mostrar aqui. Ai, meu Deus. Gente, eu acho que eu não mostrei. O bonequinho do meu irmão. Você Lucas Neto. mostrou. Eu tô no pau. Eu mostrei? Mostrou. Então, gente, continuando, né? Nunca fiz isso. Vamos pegar Eu que mostrei, não foi slime você, não. pra ver o que acontece. A slime peidou, gente, ó. Eu tô escutando? Ó, calma aí que eu vou... A minha não, viu? Eu acho que vocês não estão escutando, porque a câmera também vai pegar tudo, né? Você quer botar a minha slime aí? Mas eu tô gravando. Deixa eu mostrar pra galera. O que é isso? Olha, é isso que faz a slime brilhar, então. Pode. Muito legal. Olha aqui. Me dá a tampa. Olha aqui que linda, gente. Agora, eu vou pegar minha mão com álcool em gel. Olha. Calma aí, que a luz tá batendo demais. Gente, não dá pra mostrar. Olha aqui. Eu coloquei um pouquinho de álcool em gel na minha mão. Não tô brincando, gente. É slime, mas parece, né? Muito. Eu tô no É. exame. Peraí, vamos ver o que acontece. Eu tô no exame pra mim. Vou te emprestar. Toma, um pedaço. Aqui, gente. Aqui começou o vídeo, ó. É muito legal, parece verdade. A gente sabe o que tem dentro, olha. Então, gente, vou abrir pra você. O vídeo vai ficar por aqui, que eu ia mostrar mesmo, nessa quarentena mesmo, a slime. Então, tchau. Boa quarentena. Não, boa quarentena não, porque quarentena não é boa, né? Tchau. Dá tampa. Dá tampa.